E aí, meu povo, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, minha gente. Vocês estão bem? Espero que sim, por aqui estamos bem, graças a Deus. Simbora para mais um vídeo aqui no canal. Sejam todos bem-vindos. Hoje é terça-feira, 17 do 9, dia do nosso neneco. Pois é, minha gente, hoje José completa aí seu primeiro aninho de vida. Eu já amanheci o dia chorando, né? Agradecendo muito a Deus pela vida do nosso pequeno, pela saúde, por todos os momentos já vividos até aqui. Porque desde o dia, né, que eu descobri que já estava grávida, de lá pra cá, assim, minha vida se transformou literalmente. Passamos por tanta, tanta, tanta coisa, né? A maioria de vocês aqui acompanhou todas essas coisas, todos os processos, tudo, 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 tudo. Desde o dia que eu mostrei, né, que estava grávida, toda a gestação, nascimento e crescimento do José até agora. E hoje eu não poderia deixar passar em branco, né? Por isso que ontem a gente foi na cidade e compramos um bolinho. Agora de manhã quero bater os parabéns para ele. Ele ainda tá dormindo, minha gente. Então, eu quero ver se eu consigo encher os balões ali. E aí, depois, quando ele acordar, arrumar a cama e colocar ele sentadinho na cama pra gente poder, né, bater os parabéns. Eu tô com ideia aqui na cabeça, espero que funcione. E claro que eu vou mostrar a vocês. Tô muito emocionada, assim, porque passa um filme na cabeça, sabe? De todo esse tempo, assim, que parece que foi ontem que ele nasceu e já faz um ano, né? Então é tanta coisa, assim. E a gente vê que às vezes a gente passa por coisas na vida que a gente não queria passar e que é tão necessário e que Deus sabe de todas as coisas. E tudo é pro nosso aprendizado. Quem me acompanha aqui desde o comecinho do canal vai lembrar o meu medo, né, de ser mãe, de engravidar, o medo de não saber se ia dar conta, sabe? Sempre aquele medo de, oh, nossa, é muita responsabilidade, será que eu dou conta? Será que isso? Mesmo sabendo que eu sempre fui uma pessoa muito irresponsável, mas a gente fica com aquele medo, né? Será que realmente a gente vai conseguir dar conta? E tal, e hoje eu vivo uma maternidade tão, tão maravilhosa. É desafiador, é difícil, sim, né? É, chegou assim para mudar radicalmente a vida, totalmente, para bagunçar, literalmente. Mas é uma bagunça boa, é uma bagunça de criança feliz, de criança saudável. E foi a única pessoa que apareceu na minha vida que conseguiu me desacelerar um pouco, sabe? Esses dias até tinha uma seguidora falando: Val, José conseguiu fazer com que você tire um cochilinho na parte da tarde. E realmente é verdade. E só agradecer a Deus. Então vou ali agora, eu vou encher os balões, vou decorar o bolo, que a gente comprou só um bolinho branco, simples. Aí vou decorar um pouquinho também. E hoje meus pais vão vir pra cá à noite. Então pretendo fazer uma lasanha pra gente bater outros parabéns também, né? Porque hoje o dia é de festa. Então vamos comemorar, não deixar nada passar em branco, registrar todos os momentos, porque um dia isso tudo se torna apenas memórias, lembranças que a gente viveu esse tempo, né? Então vamos aproveitar cada segundinho, minha gente. Espero que vocês gostem desse vlog, que será um vlog assim bem emocionante, né? Então vamos que vamos para mais esse dia, que Deus nos abençoe e nos proteja sempre.
Bom dia, titias, bom dia, titios. Meu primeiro aninho e já tá ali, minha gente, agarrado com pão de queijo, porque só assim para ficar quietinho para conseguir tirar umas fotinhas, né, minha gente? Olha aí, e de repente se passou um ano, primeiro aninho de José. Essa é a primeira comemoração, né? À noite tem mais, né, José? Diga assim, agora vamos bater os parabéns. Bater os parabéns, José. Que cheirinho bom, que bom. Que tá vindo do fogão, fogão. Hoje ele só quer saber do pão de queijo. Já bebeu água? Aí eu tava gravando lá pro Instagram. Aí agora ele já tá ali, ó. Olha lá. New pãozinho de queijo. Agora nós vamos bater os parabéns e tirar mais umas fotinhas. Dessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, dessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. É Big, é Big, é Big, é Big, é Big. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ha, José, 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 viva José! Feliz aninho, meu amorzinho. Feliz seu primeiro ano. Vamos soprar a velinha? Vamos soprar a velinha? Como é que sopra a velinha? Não larga o pão de queijo, mamãe? Assim, ó, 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 dois, três, ó, ó, um, dois, três e... Aê! Parabéns! Feliz primeiro ano, mamãe! Você gostou da surpresa? E acabamos de bater aí os parabéns pro nosso pequeno José. E é tão lindo, tão emocionante ver ele comemorando aí o seu primeiro aninho de vida, né, minha gente? Ai, ai, como o tempo passa rápido, sabe? Nossa, nasceu um dia desse, parece que foi ontem, e já fez aí um aninho. E se tem uma coisa que eu pretendo fazer com o José, é que o dia do seu aniversário nunca será um dia comum. Mesmo que eu não faça festa, sabe? Que assim, uma festa mesmo, eu só pretendo fazer essa de um aninho. Porque, minha gente, o custo não é nada barato, sabe? Você compra uma coisa, compra outra, tem que organizar isso, organizar aquilo. A mãe já fica sem os cabelos uns 2 meses antes do dia do aniversário. Quando chega no dia do aniversário, a pessoa tá mais pra lá do que pra cá, né? Mas sempre, sempre que for possível, eu estarei presente para comemorar o dia do aniversário dele, sabe? Com bolinhos, parabéns, coisas simples, coisas simples. Mas nunca deixar passar em branco. Nunca será um dia comum, porque eu amo comemorar aniversário.
E aniversário é um dos maiores presentes que a gente tem na vida, né? É completar mais uma primavera. E primeiro aninho, dois, três, e cada vez mais que você vai comemorando, você vai tendo mais a certeza, assim, de que é um presente, a sua vida é um presente de Deus. Eu amo comemorar aniversário. E com ele não será diferente, sabe? Eu sempre falo para ele: festa, festona, a festa só o primeiro aninho, viu? Nos demais será um bolo, mas eu nunca, nunca, nunca vou deixar passar em branco. Nunca, nunca. Porque é muito especial. Né? É muito especial. Então é isso, minha gente. Aí agora vamos tomar café da manhã. E aí depois eu vou postar as fotos lá no Instagram, vou postar vídeo. E amanhã toda vai ser só pra isso. Aí depois que eu almoçar, eu volto aqui para dar continuidade nesse vídeo. Já são 3h20. Postei todas as fotos, vídeos lá no Instagram. Passei a manhã toda fazendo isso, viu? Respondendo muita, muita, muita mensagem. Aí depois almoçamos. José dormiu, já acordou, tá aqui brincando. E eu estou aqui agora fazendo molho branco e editando o vídeo. Fiz uma pausa para gravar aqui um pouquinho, mas eu estou gravando o vídeo para colocar para subir no canal hoje à noite. E estou aqui já aproveitando, né? Porque uma mão fica editando o vídeo aqui no celular e a outra mexendo no molho branco. Vai dar certo? Vai dar certo, né, meu povo? A gente tem que confiar. Então, já refoguei a carne moída. O molho já tá pronto, que é um molho vermelho com carne moída. E molho branco para fazer a lasanha, né? Aquela lasanha simples do dia a dia, que eu já mostrei aqui pra vocês como é que eu faço. E o molho branco também já tem receita aqui no canal. É por isso que eu não tô passando a receita pra vocês, viu? E aí, depois eu vou, quando eu terminar de preparar aqui o molho branco, eu vou decorar aquela parede ali. Vou colocar uns balões, vou colocar o nome, aquele nome que eu comprei na Shein, que era pra eu ter usado de manhã, aí não usei. E eu vou usar agora pra colocar ali naquela parede, pra fazer uma parede bem decorada. Porque ainda tem mais comemorações, né? À noite a gente vai comer a lasanha, aí vamos bater os parabéns de novo. Partir o bolo e comer com salgadinhos que compramos ontem também. Então as comemorações continuam, porque José merece, né? A gente tem que comemorar muito, muito, muito. Então é isso, já tô terminando aqui de fazer o molho branco, só falta dar o ponto. Eu vou virar aqui a câmera para mostrar a vocês. Já tô com a carne praticamente pronta, só tô esperando ferver um pouco para dar uma reduzida. E aí eu coloquei a carne moída, refoguei, temperei, coloquei um sachê de molho de tomate, aí coloquei só um pouquinho de água e agora tô esperando ferver bem para pegar bem o sabor dos temperos, porque como eu vou fazer com aquela massa que é pré-cozida, quanto mais molho, melhor é, porque a lasanha fica bem mais úmida. Eu gosto bastante da lasanha com bastante molho. Aí tá aqui, e aí aqui tá o molho branco, ó. Praticamente pronto também. Olha só. Maravilha, né? Aí já tô montando aqui, depois eu vou montar ali o cenário. E aí, só mais tarde que eu vou montar a lasanha. Olha. Que maravilha. Lasanha é bom que é prático, né? Molho branco, molho vermelho, colocar o macarrão na forma e levar para o forno. E delícia. É um dos meus pratos favoritos, lasanha.
Agora são 4h38, a lasanha já está montada e agora vamos levar para o forno. Cada dia que passa, agora ela vai ficando mais linda. Olha isso, agora são 5h28. Vocês relevem aí o barulho do vento, que tá ventando bastante. Mas olha isso, que coisa linda. Pessoalmente é mais lindo ainda, né? Porque a gente consegue ver os detalhes. Aqui no celular não consegue ver bem os detalhes. Mas gente, olha isso. Que coisa linda. Eu vou tentar gravar todos os dias para vocês verem. Tipo assim, hoje e amanhã. E vou gravar à noite também, para vocês verem como fica linda. Olha que perfeição. Olha só quem acabou de tomar um banho, tá cheiroso, de cabelo penteado, bolhambeu, né, José? Já estamos aqui, todo mundo de banho tomado. Eu tava aqui falando que tá todo mundo de branco, olha. Parecendo que tá esperando a virada do ano. Réveillon da Juve. Diga já, Réveillon é daqui a pouco, né? Diga é. A lasanha já ficou pronta. Aí coloquei os salgadinhos pra esquentar. E estamos aqui, esperando meus pais chegarem, que eles atrasaram hoje. Meu pai tá com o carro na oficina. Aí o carro foi liberado logo cedo, ele foi apanhar, quando chegou lá, o carro tava quebrado, aí ficou lá, e ele tá vindo agora da cidade, e aí depois é que eles vão vir pra cá. Aí estamos aqui esperando. Tive que pegar a girafa que tinha caído ali no chão, né? Liga, aí agora estamos aqui, esperando o vovô e vovó chegar. Cadê a girafa? Diga, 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 diga. Thank you.
Bate a palminha. Parabéns pra José. Dessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você. Dessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. É big. É hora. Ha, ti, bum. José. A sopa velhinha, José. Essa velhinha tá tão apagadinha. Ó, a sopa velhinha. Faça, assim, ó. José. Bate palminha. Bate palminha, José, ó. Parabéns pra José. Não tem graça. É. A sopinha, né? Vai querer pegar, que não tem nem assim. Oi! Vai, ó. Só. Não vai se deu, tá?